Bro, are you really taking this stuff to Counter-Strike 2? Let me show you where to get some dope gear. Huh? What? Thanks, man! I owe you one. Have fun waiting for the next one, loser! Key drop into the new game with new skins. Bom, pessoal, estamos aqui em mais um vídeo e hoje a gente vai falar o porquê dos agentes do Counter-Strike 2 estar valorizando muito e qual vai valorizar para que você aí possa estar investindo e estar tirando aquele saldozinho de lucro, tá bom? Cara, recentemente estou estudando sobre esses agentes, né? Estou impressionado com os valores que esses agentes estão chegando. Porque é o seguinte, quando lançou essa parada de agente ou coisa do tipo, esses agentes eram extremamente baratos. Vou te dar exemplo de um dos mais caros que tem atualmente, que é o Sr. Blood Miami Daryl. Eu não sei falar muito bem esses nomes não, mas vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ele hoje, atualmente na Steam, está valendo R$754, mano. R$754. Pra quem não está ligado, esse valor tá muito alto. Quem tá ligado de CS sabe que com esse valor aqui você pode pegar uma faquinha, mano. Quando que um agente no Counter-Strike ia valer uma faca? Isso aqui virou sinônimo de ostentação e sei lá, não sei o quê. O que vocês acham? Olha só o preço que esse agente começou a ser vendido. A R$56. Reais. Dia 2 de dezembro de 2020, foram vendidos 106 unidades a R$56, cara. Mano, é algo absurdo. Galera, não me entra na cabeça de você comprar um agente por quase R$1.000. Não me entra, tá? Sendo bem sincero. Porque tá muito, mas muito caro. Então, veio a curva, rapaziada. Vai pra vocês verem a curva que fizeram nesse último tempo aqui, ó. E tem uma explicação, de certa forma, para isso. Primeiro, uma delas é o dólar está em alta, né? Então, quanto o dólar está alto, as skins vão valorizar mesmo, vão ficar mais caras. Então, olha, sempre recomendo que vocês fiquem atentos ao dólar. Como assim ao dólar? O dólar tá em queda, ó, 5,52. Então, vocês podem observar que muitas das skins vão cair um pouco o valor. Então, você tem que comprar na baixa e se você quiser lucrar alguma coisa, você tem que vender na alta, entendeu? Não tem muito erro isso, não. Vamos pôr aqui, ó, um mês atrás. Um mês atrás, o dólar tá muito alto. Esse mês, ultimamente, desses meses aí, né? É, basicamente, o dólar anda ficando muito alto. Mas, ó, pra você ver, ele tá voltando, subindo a curva, né? Para ficar alto desse valor assim. Mas, se você pode ver, o dólar, normalmente, esse tempo para trás aí era 5,20. Eu vou te colocar aqui, ó, um mês atrás, mais ou menos. Era 5 reais, entendeu? 5 reais. Então, você pensa, os caras que estavam comprando os agentes 5 de maio, deixa eu ver se eu consigo até achar, 520. Então, o dólar tem um grande impacto nesse mercado, rapaziada. A gente tem que ficar ligado. Olha, eu fiquei mais impressionado foi com os agentes mais baratos, pessoal. Por exemplo, assim, ó, eu vou mostrar para vocês. O agente mais barato que você pode encontrar hoje, ele está na faixa de $4.60. Na Steam, você consegue encontrar até um pouco mais barato, né? Mas olha para você ver, o agente mais barato, eu lembro desse agente, para quem não sabe, a gente faz basicamente sorteios, né, aqui no canal de skins, de agente. Mano, eu cansei de fazer sorteios desses agentes, dessas skins. E, cara, esses agentes aqui, ó, não tá carregando no mercado da Steam, não sei porquê, mas, basicamente, vou mostrar pra vocês aqui, ó, $4. O dólar hoje, ó, o mais barato, $4.10 na Steam. Vamos pôr $4 aqui, que seja. R$22, mano. Rapaz, o mais barato era R$8, R$6, tá ligado? Hoje, o mais barato, sim, cara, tá $4.61, tá ligado? Mano, olha que doideira, rapaziada. O Osiris valorizou um absurdo, mano. Que loucura, velho. Pra quem conhece o Osiris, eu cansei de fazer sorteio deles na Steam, mano. Eu cansei, R$46. Eu lembro que eu sorteei, mano, quem é do canal aí, quem tá ligado, sabe que eu sorteei diversos agentes Osiris aí. E talvez até algum inscrito do canal tenha esses agentes por conta do DN, porque eu pegava diversos agentes desses aqui, mano. E olha, R$45. Ele, tipo, multiplicou não sei quantos por cento.
também. Tá, e agora, Dani, qual que você me recomenda a comprar que vai valorizar ou coisa do tipo, etc? Como eu falei pra vocês, rapaziada, os agentes virou um marco muito grande em sinônimo de basicamente riqueza ou coisa do tipo. Os caras querem ter um agente, o agente é diferente. Quem tem agente no Counter-Strike 2, principalmente vocês, bem sério pra vocês, quem tem um Sr. Blood Miami, cara, é algo fantástico. Vou te dar isso. Do Rick, do comandante Rick. Esse é um agente, velho, que vem valorizando muito. Vou mostrar pra vocês aqui, pra vocês ficarem impressionados. O valor que esse agente começou, né? Que tipo assim, começou até caro, tá? Ele foi um dos agentes que começou bem mais caro do que qualquer outro. Ele começou por R$43, mas teve uma grande queda. E em pouco tempo, mano, olha a valorização que esse cara teve, velho. De 168. Olha, em 2024, em agosto, mais ou menos 7 de agosto, tava R$66. Agora, em outubro, tá 160, mano. Você tem noção que ele valorizou 20, quase 100%, tá ligado? Então, olha, um dos agentes que eu acho que vai valorizar, na minha concepção, lembrando, isso é achismo, tá, pessoal? Você tem que pesquisar, você tem que estudar. Mas, olha, esse agente comandante Rick Saul ainda tem muita chance de valorizar dentro do jogo. E outra, não só ele. Se você estiver disposto a um pouquinho, dar um pouquinho de investimento, recomendo que vocês invistam nos agentes de palhaço também, tá? Porque esses agentes de palhaço traz um impacto muito alto, assim, como que eu posso dizer? Os caras, tipo, fica com medo, tá ligado? Dentro do Counter-Strike. Não é que é medo, dá um tom de pum, cheguei, tá ligado? Essa é a realidade. Então, tipo assim, eu ainda acredito que, ó, de CT vai valorizar bastante esse comandante Rick Saul. Os palhaços ainda vão valorizar, porque eles estão nessa pegada de valorização. Está valorizando, entendeu? Então, é essa pegada, rapaziada. Tenta investir nesses agentes assim, tá ligado? Porque vocês podem esperar, porque vai ter lucro, mano. Vai ter lucro. Esses agentes assim, mano, mais baratinho, olha só, eu tô impressionado com o valor que esses agentes estão chegando. E aí, pessoal, Dani, onde que eu consigo comprar esses agentes mais barato? Vou te apresentar aqui, meu amigo, o Pirates Web. Pra quem não conhece o Pirates Web, é um site, tá, pessoal, de troca de skins. E, cara, se você ir lá, utilizar meu cupom, que tá o link aqui na descrição, além de você estar me ajudando, você vai ganhar 35% de bônus na sua troca. Então, assim, você viu aquele site que eu tava utilizando? Não tem essas paradas. Então, aqui tem essas paradas. Então, o que que você faz, mano? Você vem aqui, ó, no maiszinho, o código promocional 35% de bônus. Quanto mais skins você se colocar, mais saldo você vai ganhar. Por exemplo, aqui, ó, eu depositando essas skins aqui, eu já tô ganhando $1 totalmente de graça. E quanto mais você fazer a sua troca, você mais vai ganhar dólar. Agora, eu já tô com $2 de bônus. Então, se você quiser pegar um agente, pessoal, vale muito a pena você vincar no Pirates Web, porque você vai ganhar esses bônus, tá bom? E se caso você falar, não, Dani, eu não quero trocar minhas skins, não. Eu não quero trocar minhas skins, eu quero deixar minhas skins. Então, vem aqui no maiszinho, tá bom? Tem a parte do Pix. Véi, qualquer valor que você colocar, tipo, você vai colocar pra comprar o agente de $20, você não precisa colocar $20, você vai estar ganhando $27. Você tá me entendendo? Porque o cupom do NX, ele te dá 35% de bônus. Então, isso aí é super funcional, rapaziada. Você põe $10, você vai ganhar $13. Se você pôr $15, já é o suficiente pra você comprar um agente do palhaço. $15, mano. $15. Você tá me entendendo o que eu tô te falando? O link tá na descrição. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Passei algumas informações bem importantes para vocês sobre os agentes do Counter-Strike 2. Se vocês gostarem, quiserem mais vídeos assim, se inscreve no canal. Vou ficando por aqui. Um grande abraço para vocês. Não esquece de se inscrever não, rapaziada. Vamos bater a meta aí de 100 mil inscritos. Se você puder fortalecer e acompanhar o canal, valeu, falou e fui!